Olá pessoal, e o look renovado de hoje é esse vestido, que é um achadinho de brechó, que é mais ou menos anos 2000, tá? Essa cor a gente se usou muito no verão e vai continuar se usando no inverno. Por isso que eu resolvi dar uma modernizada nessa modelagem para fazer várias combinações de looks. Então vamos começar a desmontar a peça, né gente? Eu sempre faço o quê? Vou começando pelas laterais, abrindo toda essa costura. A parte de trás eu quero manter original. E a parte da frente, que é essa parte ali do busto, eu pretendo tirar e dar essa modernizada nessa partezinha aqui, ó. Então eu cuido bastante desse tecido, por quê? Porque é um tecido de organza um pouco mais velho, que ele pode se estragar facilmente. Aqui eu já desmanchei toda a peça. Essa aqui é a parte de trás. Eu vou dar uma modernizada nessa partezinha de cima, essa aqui, para encaixar a parte nova. Aqui já está a parte da frente, que é onde eu vou tentar trabalhar a modelagem nova, tá, gente? Lembrando, esse vestido é quase o meu tamanho, então eu não consigo fazer grandes intervenções. Essa ficou a parte de trás. Eu já fiz uma pequena cava e afinei um pouquinho a alça para vir a alça antiga. Aqui eu consegui deixar original. Vocês não têm noção a minha felicidade, porque a costureira disse que não ia dar para fazer essa modelagem que eu queria. A partir da frente, eu utilizei uma regatinha e fiz esse desenho para eu tentar encaixar a outra parte de trás, que é a parte do forro. Essa parte aqui, gente, me deu uma dor de cabeça que vocês não têm noção. Eu desmanchei muitas e muitas vezes essa parte aqui da frente, tá? Mas no fim vai dar tudo certo, eu tenho certeza. A parte de baixo eu tirei mais ou menos um palmo, que eu quero dar uma modernizada nele. Então, eu tirei um palmo da parte de baixo e vou fazer uma bainha bem simples. Aqui, ó, só para vocês terem noção o tanto de tecido que sobra, que a gente tentou encaixar e não deu certo. Mas eu já tenho o resultado final, espero que vocês tenham gostado. Eu achei que ficou super moderno, que vai dar para montar vários looks com ele, principalmente no inverno, com uma jaquetinha, com um coturno, uma coisa mais pesada, uma blusinha por baixo. E eu acho que eu consegui inspirar vocês, né? Espero que tenham gostado desse look renovado de hoje. Para mais dicas como essa, sigam Giane Aparecida em todas as redes sociais.